guys, today we're going to watch the Backyardigans 20 Annals. You're ready to watch this, but Backyardigans going to watch. Let's get started. Are you looking at? Like a pose? No! Something very exciting and new is coming to Nick Jr., the Backyardigans. Anos, tal se tornaria palco de aventuras que marcariam uma geração. Os Backyardigans não eram apenas personagens animados, eles eram amigos que nos levavam a viver milhares de aventuras por ano. Em suas aventuras, os Backyardigans conquistaram fãs pelo mundo, sendo eles crianças ou adultos. Ninguém podia imaginar que animais tão diversos poderiam formar uma turma, mas ela sabia. Janice Burgess, a mente por trás de Backyardigans. Porém, houve muita história por trás dessa criação. Os pelitos prédios as mais de 25 anos. Wow, I am not God. Este ano, convidamos você a uma celebração única onde Quintal ganha vida novamente. De volta ao Quintal, junto aos 20 anos dos Backyardigans. That seems perfectical. I'm scared with that! Ouch.